meus amigos, boa tarde a todos vocês. Bem-vindos a mais um programa A Cozinha do Cinzento. Hoje em nosso programa nós vamos ensinar vocês a fazer uma receita muito supimpa. Nós vamos te ensinar a fazer cerveja. Mas se você está pensando que é qualquer cerveja, você não deve consumir álcool. Nós vamos te ensinar a fazer uma cerveja homeopática. Sim, pois afinal de contas, pelo princípio de cura pela similaridade, você tomando uma cerveja homeopática, você não ficará bêbado. Mas se você estiver bêbado, você ficará sóbrio. Essa receita vai cair muito bem naquele seu churrasco de domingo, onde você vai fazer as suas melancias grelhadas, aquela picanha de tofu ou qualquer coisa similar. Então convide seus amigos, chame o papai, a mamãe e o padre da sua igreja para vocês verem os ingredientes da nossa receita de hoje. Você irá precisar de água, muita água. Dê preferência àquelas águas que não tenham nenhuma substância misturada. Como é que você vai saber? Não importa, isso não faz a menor diferença. Você também vai precisar de um recipiente ou de uma garrafa para você executar a sua mistura. Não precisa ter esse formato, eu só peguei essa garrafa porque ela é bonitinha. Você também vai precisar de um vidrinho e um conta-gotas para dar aquela cara de seriedade ao produto final. E por fim, mas não menos importante, você vai precisar da própria cerveja. Veja só como é simples o procedimento. Pegue sua garrafinha bonita e coloque água dentro. A proporção não importa. Depois, com o seu conta-gota super chique, você vai pegar um pouquinho da sua cerveja e derramar uma gota na solução. Agora o passo mais importante. Você pegará essa solução e fará um chacoalho em 360 graus. Isso quer dizer 10 vezes para cada lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora você vai pegar esse preparado e voltar com ele para o copo. Estão anotando até aqui? Muito bem, porque agora você tem que memorizar que a sua solução está nesse copo. Porque você tem que pegar outro copo de água, derramar em sua garrafinha novamente. Agora você vai jogar essa cerveja no lixo. Você só precisou de uma gota da cerveja original, o que te garantirá uma quantidade praticamente infindável de remédios homeopáticos de cerveja. Porque agora vem a parte importante. Com o auxílio do seu conta-gotas devidamente limpo, você vai pegar uma gota dessa solução que você preparou previamente e dissolver novamente nessa garrafa de água. E chacoalhar novamente em 360 graus. Muito bem, repito o processo mais 12 vezes. Ufa, isso dá trabalho? Claro que dá, mas o que na nossa vida que é fácil e que vale a pena? Agora tudo que você tem que fazer é encher o seu vidrinho com esse preparado homeopático. E pronto,
você já tem um remédio contra a ressaca. Pode ser vendido em qualquer farmácia homeopática. Você não precisa ter um certificado de cientista, uma faculdade, nem nada disso. E o mais legal, se você quiser ficar bêbado com isso, é só você tomar 3 gotinhas. Três vezes ao dia. Que treco forte! Espero que você tenha uma semana iluminada, cheia de paz, gnomos e duendes, porque eles existem de verdade. E não se esqueçam, duvide da ciência sempre que ela apresentar argumentos plausíveis e firmes para comprovar uma teoria. A pseudociência sempre é o melhor caminho para a cura de todos os males.